Você já sabe que aqui na Unimais Veículos, eles têm aquele seminovo que você está procurando, muito mais para você, como essa Hilux. Olha que carro, Rodrigo, que ano que essa Hilux é? Linda e maravilhosa, né, Miriam? 2009, 4x4, automática, gasolina completíssima, tá? Eu vou fazer uma oferta à vista nela, mas se preferir, você também pode financiar. Uhum. De 65.900 por apenas 59.900. Posso trazer um carro maior valor, menor valor? Claro, troca um troco, menor valor, maior valor, com certeza. Você tem uma carta de crédito? Aceita carta de crédito também, na hora que sai com o negócio fechado. É isso aí que a gente gosta. É Unimais, muito mais veículos pra você. Tá chegando esse Voyage também bonitão, 2009. Lindo carro. É um Voyage 2009 com direção, vidros e travas. Tá muito, muito novo o carro, tá? 20.900 à vista, ou uma pequena entrada, mais 48 de 480. Agora, Rodrigo, explica pro pessoal como é que faz. Você tem um amigo, indicou, veio aqui, fez negócio, né? Fechou. O que que acontece? É isso aí, Miriam. Indicou um amigo, deu negócio, trezentão no bolso na hora, sem conversa. O pessoal da região vem muito aqui na Unimais, né? Chegou lá na rodoviária? Muito. Liga pra mim, 98423-1020, e eu peço pro meu turista buscar você na rodoviária com todo conforto e segurança. Já pode sair com um carro como esse, por exemplo, este Fox 2014. É isso aí, lindo carro, né? É um Fox 2014, 1.6 Flex, completíssimo esse carro, tá? 32.900 à vista, ou uma pequena entrada, mais 48 de 750. Nós estamos aqui na Avenida das Amoreiras. 3247, Jardim do Lago. O telefone para mais informações? 3727-1000. É Unimais Veículos, para você, muito mais seminovos, com muita qualidade. Corre para cá.